assim que eu olhei, Samsung. Claro, né? Mas esse jogo deve ser uma merda, eu vou rir pra caralho. O foda é que quando você segura o cara, e o cara te segura junto e quer os dois junto, tá ligado? Aí aqui a gente vai jogar contra outras pessoas, é? Tem como jogar, vai jogar contra outras pessoas. E o time é nós três, não é isso? Não, é 5 contra... é um por si, Deus por todos. Eu posso matar vocês? Pode. Peraí, deixa eu jogar um vagabundo aqui fora aqui. Eu tô jogando um pra fora também. Caralho, quem é você, velho? Tô aqui, pô. Não, volta, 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 volta. Joga isso aí. Vai, Pato, vai. Ei, vai bater. Ei, expulsei. Ei, Pato. Pato. Aí, Mirão. É ele. Ei, volta, me segura. Tá bom, é. Como é que é a esteca de atalho, Diego? É ponto e vírgula só? Ganhei. Pra trás, dei cabeçada pra trás. Que porra é essa? Ela fica apertando. Não. Oh, não. Eu vou te salvar. Eu tava. Eu não. Fim de rapariga. Tá me jogando, Diego. De rapariga. Eu sou só o do cabeça azul. Vem cá, mano. Ajuda. E pô, O de roxo também, olha lá, vagabundo. O de roxo tá lá, pega. Joga! Eu pulei, mano. Tá pegando azul. Agora solo. O V1. Eita, pera, não. Pera aí, filho. Eita! Segurou. Que é isso, God? Como é que volta? E o apelão, né? Ele não sabe mesmo, não. Eu vou comer tudo. Eita, o cara. Ô, Diego, vai ganhar a mão dela. Pegar esse rosinha aqui, chefe. Bora, vai. Aí eu não, esse sou eu. O outro rosinha. Fim de rapariga, joguei. Calma. Ei, que é isso? Já morri? Nossa, deu uns hidraninhos. Isso aqui é tua, filho de rapariga? Pô, vai pra aí, Diego. Ei, brincadeira. Vamos dar para. Não, Diego. O cara pegou um pedaço de ferro ali, velho. Caralho! Desculpa. Tá bom, sai fora. Peraí. Vem fora o caralho agora. Agora vem, cara. Eita, meu Deus do céu. Boa, chefe, aí. Aí dizer que eu não sou. Que é isso? Pelo menos você me salvou, chefe, é o que importa. Mano, eu sou muito ruim nesse jogo, viado. Meu boneco pula, viado. Ô, vamos ficar enrolando aqui só pro chefe ficar sem fazer nada na live? Aí, Pato. Eu não, chefe. Eu vou segurando o cara. Não, tô voando, pô. Ei! Ah, buguei. Não, vou cair. Meu! Aí, Pato. Pega a cabeçada, pá! Agora eu quero relaxar. Glu, chega! Não! Glu! Ai, toma, cara de cachorro! Calma! Primeiro eu tô deixando você atordoado, agora vai embora. Agora shift que ele levanta a mão. Não! Tchau, Patinho! Pega a cabeçada! Caralho, deu bem a cabeçada, viado! Caiu outro! Ei, volta a tela pra mim! Aê! E aí, Diego? Viu com medo, me? Sete armas, me? Vai lá, bate! Macarena! Macarena! Tu acha que eu tenho medo de ir pra aí, é? Macarena! Deu medo, me? Eita, caralho! Vem cá! Tu tem medo de pular, me? E o medo? Caralho! Caralho! Esse que tá do meu lado aqui, eu vou logo. Pega o de vermelho! Pera aí, pessoal! Não! Vai jogar assim! Solta! Quem é o rosa?
Caralho! Quem é rosa? Quem é rosa? Vou rezar. Segura! Calma aí! Ai, ai, ai! Quase que eu me jogo! Quem é o Quem é o Mery? Skip, quando cair, fica apertando espaço, Skip! Ai, ai, ai! Calma, calma, calma! Azul, multa, multa, multa! Vai, otário! Não, não, não! Ei, isso é tu, mongol? Vai todo mundo no futebol, vai todo mundo no futebol! Não, meu Deus! Ei, sai, foi eu não! Toma aí, Ai! Solta, solta, Tri! Olha o chefe! Relaxa, que é policial! Ah, mano, vai tomar no cu! Ai, ai! Meu Deus! Caralho, chefe! Aê! Você vem aí do pare! God, God, God! Caralho! Tu quer me jogar, cabrito, seu mongol? Relaxa, chefe! Tamo junto, é nóis! Caí, eu caí já, Eu caí já, relaxa! Cabrito, eu caí! Caralho, Tchever ali, fazendo barra! Sai de casa, comi pra caralho, porra! Pega o Tchever! Como é que sobe alguém, pelo amor de Deus? Pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus! Vem cá, cabrito! Vem cá, vem cá! Quebra, cabrito! Não! Vem cá! Vem cá, aí não! Caralho, vai morrer junto! Vai não, vambora! Vai. Como é que sobe? Sai, Skip! Pressiona! Vem que eu tô com o fone, filho da puta, morreu! Caralho, muito burro! Ele caiu vivo! Ele tá lá no meio! Tchau, chefe, peraí! Ô, mas... Chefe! Sim, puta que pariu, chefe! Não, chefe! Caralho, chefe, vamos jogar! Ei! Boa, boa, joga ele, ô policial! Não, me larga! Vou jogar os dois! Não, morreu! Caralho, que foda! Caralho! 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 Caralho!